assim, já vou ficar pra cá. Nós estamos lá embaixo. Olha aí a pata fácil na promoção, ainda tem a pata mágica. Ainda tem a pata mágica, ainda tem a pata fácil aí na promoção, ainda tem, ó. Olha aí a pata mágica, olha a pata fácil, ainda tem na promoção, ainda tem na promoção. É fácil, é rápido, é prático. Olha a pata mágica, olha a pata fácil. Esse outro vai perder o erro, vai perder o erro. Bem-vindos, hein? Fiquem à vontade aqui, a terra é de vocês aqui, Brasília é de vocês. Legal, hein? São as três pessoas. Tribo do Inauenauê, noroeste de Mato Grosso, município de Juína e Comodoro. Hoje, neste mês, nós viemos aqui na Brasília. Nós vamos encontrar Bolsonaro genocida, Bolsonaro que matar indígenas. Por isso, nós encontrar Bolsonaro não é governo. Só isso. Obrigado. Saindo de lá com um documento assinado, compromisso feito.